Fala galera, bom dia. Pô, fiz um vídeo com o drone aqui agora. Foi, eu desci o drone e começou a chover pra caraca. Agora diminuiu. Mas tá chovendo. Eu desci com o drone. Caiu uma aguaceira. As coisas já estão arrumadas pra ir embora. Agora é só colocar lá no carro. Esperar o parceiro e partiu. Partiu 4 horinhas de viagem. 4 horinhas de viagem, galera. Vambora. Como que é aqui de dia? Apesar que também no drone tá mostrando isso, né? Mas é que aqui tem a loja pra alugar equipamento, comprar as paradas. Uma loja de bike. Que é maneiro. O tratorzão tá lá como? Na alta logo cedo. Vim aqui no hotel tomar um. Oh, vim no hotel tomar um. Vim aqui tomar um café da manhã. Vamos aos trabalhos então, né? Baconzinho, ovinho, café. A xícara, aqui no vídeo não dá pra ver não, mas a xícara de café é bem caprichada. É bem grande.
Hora de partir. Olha a carreta aí. A carreta brava. Olha lá, tá funcionando. A galera sobe ali com a bike e vai lá pro topo do morro. E de lá vem descendo a trilha. Aí. Partiu. Hello, Ida. Let's start navigation. Okay, center of Stockholm. Have a good journey. Hey, Ida. Change the destination. Let's go airport Arlanda. Please say the address starting with the city. Thank you. Back. Next command. Aí a criança aí na frente. Ferrari zona bolada. Será que dá pra bater um pega? Acho que não, hein? Bichona é bonita, velho. Bora dar um banho na criança agora. Close the door. Bye bye. Ah, agora sim. Bye bye. Opa. Eu gosto de trabalhar com carro limpo. Vamos lá lavar o carro. Fogo. Reflexo não deixa ver direito. Se quiser o lugar ali, ó. Carrega pra andar ali. Pode alugar. Tem esse canal todo aí pra tu andar, ó.
chegamos aqui já no porto, onde a gente vai... Onde vamos pegar o ferry. E logo aqui em frente, vou virar a câmera aqui pra mostrar pra vocês. Tem um parque que bem aqui no meio mesmo de Estocolmo. Na hora que eu chegar lá em cima no ferry, vai ficar melhor pra mostrar pra vocês. Porque vai estar mais perto. Que tá um pouco longe ainda. Tá funcionando lá o Capum. Capum tá na alta. Ó. Montanha Russa também. O Cabo tem uma vista top. Demora 2 segundos pra cair. Eu não sei se o nosso barco é esse aqui, ó. Mas a gente só pode entrar 6 horas. São 3 ainda. É 3 horas pra um ano aqui. O bichão chegou aí, ó. Já já estamos lá dentro. Achei que era aquele ali, mas não é aquele não. Acho que vai ser esse aqui. Aqui tem essa salada bar aqui, ó. Pô, tem umas paradas gostosinhas aqui, velho. O vinho já tá pronto, ó. Bora. Aí o tempo tá sinistrão. Tá começando a mudar. Vai vir chuva forte daqui a pouco. Eu tô uns 20 minutos do carro. É, vou lá no mercado comprar uma parada. Enfim, vou ver se dá tempo de eu voltar. Acho que vai dar. Tá de boa. Aí, almoço. Almoço fitness. E aí, vai dar tempo de chegar sim. Vai. Vai dar tempo de chegar aqui num prédio aqui pra esconder. A chuva já chegou como? Aí cheguei no meu quarto. 61:13. Esse quartinho aqui, pô, não tem nem janela, velho. Mas tá bom. É uma dormida só. Bora lá dar uma explorada. O que tem de legal aqui? Partiu? Caraca, moleque! Se liga nesse sol. Foda-se. Foda-se. Partiu. Olha o parquinho. Que agora fechou. Estou como? Agora vê lá de cima. Ih, tá fechado aqui. Qual show que vai ter aí hoje?
ter um show aí, ó. Não sei qual. Cassino. Vou ganhar um dinheiro aqui agora. Ganhar um dinheiro. Ó. Aqui que era o canal, ó. Perdi. Mas do bom. CEO. Manda aí, amigo. Em Portugal tava um calor. Em Sevilha então nem se fala. Teve dia lá 38 graus, véio. Chegava no carro pra pegar o carro no estacionamento. O carro tava com 41 graus marcando no painel. Pô, aqui tá. Tá dando 20 graus, véio. Tá gostosinho. Não tá aquele calor sinistro. Nem tá frio também. Porra. Climinha tá top. O clima tá muito bom. Hello. O clima aqui tá gostoso demais. Aqui tem até aquecedor esse lado aqui, ó. Esse aqui é aquecedor. Tá um calor do caramba aqui dentro. Nessa área aqui. Vamos ver o que tem ali dentro agora. Acho que isso aqui é um restaurante. Vamos sair explorando tudo que tiver pra explorar. O negócio é explorar os ambientes. A academia, véi! Bora ver como que funciona. Ah, só tripulante. Fuck. Acontecendo aí. Uma sala de jogos aqui, ó. Tem até uma parede escalada, velho. Quer dizer, uma mini parede escalada, né? Aí, Totó. Play. Vou jogar um play. Minecraft? Acho que é isso. Futebol. Ah, moleque. Aí. Futebolzinho. Ah.
esse navio aqui é top, hein? Vou explorar mais. Bora dar uma explorada aqui no Duty Free. Vamos ver se tem o perfume que eu passei hoje. Se tiver, eu vou dar um reforço, como eu digo. Como eu falo pra mulher. Eu posso entrar na loja de perfume que eu falo pra ela que eu vou dar um reforço. Sabe deixar a mulher doida. Vamos ver se tem aqui. Mas esse que eu passei hoje, vou te falar, eu quase não acho loja nenhuma. Quer dizer, eu quase não acho não. Eu não acho mesmo. Vamos ver. Vamos ver se tem aqui. É Cartier. Pô, é muito difícil achar esse perfume nas lojas. Ah, esse aqui eu tenho lá, ó. O meu é desse. Mas eu não passei ele hoje. Ah, esse aqui é muito bom. O meu desse aqui já acabou. Agora que eu tenho esse. Tá igual esse aqui, tá acabando também. Cartier, eu não sei se vai ter aqui não. Se não tiver, eu vou passar outro. Esse aqui eu tenho, ó. Esse aqui é top, velho. Não, Essence? Não, não é esse não. É esse. Magnetic. Esse aqui, ó. Esse aqui é top. Pode comprar que é bom. Bom demais. Não, não tem não. Vou passar outro. Vou passar outro cheiro, então. Não, os joguinhos aí também, ó. Dá uma ralé de motoca, ó. Pô, esse navio aqui é top, mano. Caramba. Esse é responsa. Vai ter alguma apresentação aí, ó. Isso aí, galera, obrigado por ter acompanhado a gente até o final. Chegamos já no destino, quer dizer, quase. Good morning, my friend. Aí. Ah. Valeu.